Na sua primeira fase, sentimos que tínhamos que dar uma volta e fomos buscar as pessoas certas, nomeei o Flávio, com as provas que ele vinha a dar, ser o encenador da peça. Chegou o dia da estreia e foi realmente um grande sucesso. Uma parceria de autores, de textos, da música, e fizemos um grande espetáculo. Mas quero-vos dizer, temos 7 meses de representações, tivemos 28 semanas de chatice. De chatice. Que redundou na entrada do Miguel para os canais. Deviam ter acontecido, mas não foi culpa nenhuma da empresa, nenhuma, atenção, nem de qualquer colega que aqui está, ou dos outros que aqui não estão. Foi culpa de quem tomou a atitude, absolutamente, mas também as pessoas já a conhecem. Agora eu queria vos dizer, às vezes essas coisas são boas de acontecer. Nessa mesma noite, eu, por um lado, o Flávio e por outro, contatámos com o Miguel. E o Miguel, epá, claro que eu estou ao vosso lado, mas o que é que eu vou fazer? Não vou dormir. Epá, tens que nos safar. Temos excursões marcadas, temos uma boa matiné. Epá, tens que nos safar. Epá, pronto, já não vou dormir. Olha, o Flávio já está em contato comigo, a gente do Planeta, que é uma grande virtude hoje. Vamos tratar do espetáculo, fazer as alterações de remedeio. É pá, eu vou lá estar e vou fazer. E eu ali sentado, chorei. O Miguel foi soberbo. Soberbo! Soberbo! Foi o único espetáculo! Receba com um forte aplauso de uma estreia em glória. Suba o pano, ele aqui está! Miguel Dias! Maria! Ah, bom, mas eu vim para o Parque Miguel para brilhar. Ligou-me o Helder Frei Costa e ao telefone pôs-se a cantar: vem, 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 vem já. Vem, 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 vem já. Oh, então, já aqui estou. Miguel Dias! Oh, obrigado. O Miguel, desde esse dia, já estava comprometido comigo para a próxima revista. Eu pedi, a partir de agora, entre já ficas connosco. Agora vamos arranjar uma atriz e partimos para a Suzana. A Suzana é um doce. É uma colega, é uma amiga, é uma pessoa sempre alegre. É isto, sobretudo uma grande profissional. E então, o Teatro Maria Vitória ganhou. Também está no elenco da próxima vez. Do nosso teste da máquina da verdade. Tenha calma, amigo. Olha, eu não consigo ter calma porque eu sou uma pessoa muito nervosa. Está a perceber? Porque eu vim ao seu programa para provar a minha inocência. Eu vim provar que não roubei o ouro à minha mãe. Oh! Vim provar que não andei metida com o meu genro. Oh! E vim provar que não matei o meu marido. Oh! Eu trabalhei sempre para que o meu filho fosse alguém e não tivesse passado o mesmo que o meu pai e a minha mãe.
lutei para que ele tirasse um curso superior. E ele, porque pedi, estudou. Sem imaginar, por isso, que iria ter o mesmo destino que o avô. Cometeu o erro de estudar num país que não tinha nada para lhe dar. Ah, mas não tem problema. Afinal, os jovens podem sempre emigrar. O Teatro Maria Vitória ganhou dois excelentes artistas que integram no mesmo elenco e com a virtude é que dão-se todos bem, não tenho semanas de pesadelo, nunca mais vou ter com esta companhia e o público fica a ganhar, porque aqui há profissionalismo e há um grande respeito pela vida dele. É profissional na área da troca de favores ao nível da satisfação pessoal do outro. Quer dizer, a Dona Luta. A minha filha é o quê? É uma grandíssima... E os senhores? Sabem cantar? Cantar? Para quê? Porque isto é um programa de talentos. Ai, talento é o que não falta a gente. Por assim, por acaso, sabe quem eu sou? Eu sou o Silva. O Silva. Como eu estava a dizer, convosco, Maria Leal! Oh! Oh! Mas o Maria Leal é aqui só por ti! Oh, Maria! Oh! Maria é aqui só por ti! Maria Leal! Olá, eu sou a Maria Leal e estou aqui para apresentar o meu novo disco que se chama Entroncamento Sem Fim e vai ter o patrocínio da Escola de Condução de Pai Pires. Põe-me-se a dar aqui para fora, já até a saber. É que eu não vou à bola com futebol. Não vai à bola com futebol. Rua, expulso. Ah, vai ser um jogo ao pé do Rio Vitória. Mas como é que é possível você não gostar de futebol? Há a coisa mais bonita que os pontapés do Ronaldo, que as defesas de São Patrício, que as trivelas do Quaresma! Este cá para mim gosta de jogar à rapidinha. Juntou ensaios que não estavam previstos, mas que nós quisemos fazer porque achamos que esta revista merecia para o público que nos tem acompanhado, porque de facto temos tido muita sorte, temos sido muito afortunados. Achámos que tínhamos que agradecer ao público de alguma forma e foi esta a forma que encontramos: remodelar o espetáculo e dar-lhe uma vida nova, um novo arranque. E obrigado por terem estado connosco hoje.